Olá pessoal, já estamos aqui para mais uma reportagem no nosso canal, o jornalista Ralph José. Sempre mantendo você muito bem informado com os fatos que acontecem em toda a Paraíba. Trazendo informação na área política, aqui no nosso estado, informação. Olha, a ex-governadora, ex-vice-governadora na verdade, Lígia Feliciano, vai assumir uma secretaria do Ministério do Desenvolvimento Social. A ex-vice-governadora Lígia Feliciano estaria prestes a ser nomeada para a Secretaria Executiva do Ministério do Desenvolvimento Social, coordenado pelo senador eleito Wellington Dias. A indicação teria sido quando no próprio ministro, né, Lígia e o deputado federal Damião Feliciano, do Partido União Brasil, apoiaram a eleição do presidente Lula. Ainda na pré-campanha eleitoral, Lígia Feliciano lançou a pré-candidatura ao governo pelo PDT. Depois, perdeu o comando da legenda e não disputou o mandato. No segundo turno, voltou aos braços do governador João Azevedo. A secretaria é responsável por programas como Minha Casa Minha Vida, que será reeditado, e o Cadastro Único do Auxílio Brasil, que voltará, já voltou a ser chamado de Bolsa Família. Portanto, essa é a principal informação na área política aqui no estado da Paraíba. Outras notícias, outras informações, vocês podem conferir no canal Jornalista Ralph José, se inscrevendo, ativando o sininho para as notificações, deixando seu like e seu comentário. Também pode me seguir através das redes sociais, o Instagram, o underline Ralph José, e também pode ficar por dentro através da página Jornal Eletrônico no Facebook. Um forte abraço e até a próxima, se Deus quiser.